A CPTM informa. Pedir esmolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentivem essas ações. Estação. Parada 2. Desembarquem pelo lado direito do trem. Thank you.
colaborei com a segurança. Envie torpedos e SMS denúncia para o número 97150-4949. Estação. Terminal Barueri. Acesse os trens da linha 8 Diamante. Desembarquem pelo lado direito do trem. A CPTM deseja a todos um bom dia. Atenção. Este trem ficará fora de serviços. Solicitamos a todos que desembarquem nessa estação.